Lins, sou professor de violoncelo, músico da Orquestra Municipal de Santo André e da Baquiana. Hoje eu estou aqui para falar e testar também os violoncelos, modelos profissionais que a Oliver está fazendo em parceria com luthiers aqui do Brasil. Esses violoncelos, eles são construídos, partes deles, na China e são finalizados aqui no Brasil. A parte de verniz e o acabamento final do violoncelo. Então, é um violoncelo que profissional, que já vem com cavalete profissional, é feito com madeiras, as madeiras mais nobres que tem para a construção do instrumento, o átiro, o abeto, o cavalete profissional também construído em átiro. Temos aqui também um estandarte que é feito de fibra de carbono, muito leve, espelho em ébano, as cravilhas aqui em formato coração de boxwood, e é um instrumento que ele foi montado ontem e já tem um som super aberto, com cordas aqui Mauro Calisto. Então, um instrumento que ainda tem muito futuro, inclusive se colocar cordas profissionais. Ele já está soando com cordas Mauro Calisto dessa forma, uma corda iniciante, né? Então, é um instrumento que já apresenta um ótimo futuro aqui para poder estudar no violoncelo. Agora eu vou tocar uma escala aqui. Cordas duplas dele também. Como eu disse, é um instrumento que ele foi finalizado aqui no Brasil. Essa aqui é o fundo dele, é um fundo antiguizado, que a gente chama. É muito bonito, muito bonito. Aqui as faixas laterais dele também. Aqui o tampo, também foi feito esse trabalho de antiguização. A outra faixa lateral. Aqui temos também a cravelha dele, as cravelhas e a voluta. É um instrumento também que já vem com um espigão muito bom, leve, de fibra de carbono. Agora eu vou tocar a região aguda do violoncelo aqui para mostrar um pouquinho do brilho dele no agudo. Também para explorar um pouquinho dos graves dele, vou tocar um pedacinho aqui da peça do compositor Caçador. Bom, as minhas considerações finais sobre o instrumento.
ele atende ao principal, a principal, assim, vamos dizer, ponto de partida para você ter um violoncelo profissional. É um instrumento que tem um ótimo ajuste, ele está muito equilibrado. Também é um instrumento que já soa muito bem apenas com 2 dias de montagem, então ele tem um futuro brilhante pela frente. Gostei muito também do acabamento do que o Luthier colocou aqui. É um instrumento que ao vivo ainda é mais bonito. Então eu gostei muito do instrumento, é um excelente instrumento para você poder começar a fazer testes de orquestra. Então essas foram as minhas impressões sobre o instrumento. É um instrumento maravilhoso.